importante ajudar a equipe, né, com 2 gols. É, também a gente estava precisando dessa vitória para virar a chavinha no campeonato e vamos aí, busca demais agora contra o Real Ariquemes. Sempre muito importante, mas acho que conseguimos o objetivo principal, que era os 3 pontos. Muito feliz de marcar com essa camisa, sempre muito bom, né? Atacante vive disso. E agora bora para a próxima batalha. Além da estreia, o meu retorno oficial pós-lesão, então é muito significativo para mim. Eu tenho trabalhado muito, me esforçado muito para poder ajudar a equipe, para poder voltar bem, então eu fico muito feliz pelo jogo, pelo resultado principalmente. E é isso, agora é trabalhar, próximo objetivo em casa e contamos com a torcida de vocês.